We'll be right back.
distrito. Vagalume ofuscante de traidor detectado. Drone de ataque traidor encontrado. Drone de azul de traidor detectado. Sistema reestabilizado. Colmeia restauradora de traidor detectada. Necessária assistência médica imediata. Armadilha de choque de traidor detectada. Não vá na porta. No porta. Vagalume de traidor detectado. Agente abatido. No porta. Precisa de ajuda.
traidor encontrado. No rush, man. Sistema avariado. No rush. Suspenso. No rush, man.